árbitro! Brasil e Bolívia, galera! Vamos lá, time de verde representando a Bolívia, time de amarelo, óbvio, representando a nossa seleção canarinha. Por enquanto, a maior seleção de todos os tempos, com 5 Copas do Mundo. E o Bolívia, que... quando eu falo Bolívia, não é o Bolívia lá. Falando da seleção boliviana que nunca ganhou nada, galera. E vamos lá, acho que ganhou a Copa América lá na década de 40, mais ou menos isso aí. Lá o Bolívia com a bola ali. Galera, time do Brasil. E vai sair o jogo do Brasil. Será que o Brasil esse ano não, né? Próxima Copa Level Hexa. E já chutou. O pessoal já começa a ficar nervoso e estressado. Novo Neymar representando o manto sagrado do Brasil. Já jogou no Gustavo. Opa, que é isso? Esse cara é freestyle. Já tá com ela, Alisson. Eu tenho que correr. Alisson é muito rápido. Muito rápido esse Alisson. Alisson! Para o Brasil, 0 para a Bolívia. Cara, o Brasil mete, ó. Não consegui acompanhar uma live, não, gente. Me desculpa. Tô com a câmera aqui, é difícil, a idade vai chegando. Só sei que tá 1 para a equipe do Brasil, 0 para a equipe do Bolívia. E do Bolívia, literalmente, né, cara? Porque o Bolivinha tá com a bola ali, representando essa seleção linda, maravilhosa. Chutou, a Latson tá voando. Olha lá, tem a tua caneta, Brutão, calmo e posturado. Não deixou a caneta acontecer. Tá a Caduzão ali representando o manto sagrado da Inter de Milão com a camisa ali. Vamos lá, hein? Agora o Bolivão com a camisa linda do Bolívia, cara. Linda essa camisa que o Bolívia tem. Jogou o passe. Agora ele, novo Neymar. Saiu o novo Neymar. Deu o novo Neymar. O novo Neymar vai dando jus ao nome. E a sorte do novo Neymar. Ele ia fazer um golaço ali, o Bolívia. Agora partiu. Detira. Agora, olha lá. Agora é contra-ataque. Agora é contra-ataque, o Aladdin é muito rápido. Jogou no Gustavinho. Gustavinho com ela, achou que o Aladdin tinha ido. O Aladdin não foi. Por enquanto, galera, 1 para a equipe do Brasil, 0 para a equipe de Bolívia, da seleção boliviana. Então o Caduzão busca espaço, vai trocar no Brutão, não tocou. Fez o arco da banana pro Bolívia, olha o gol! Tira novo Neymar. Agora, jogou. Little Pepe, bateu! O Bolívia empata pro Bolívia. Cara, o Bolívia empatou pro Bolívia. Nossa, o Griezmannzinho não passa ali, cara. Que nem a vovozinha dele ia aplaudir uma coisa dessa. Vamos lá. Jogou no Gustavinho. Esse sabe. É Brasil versus Bolívia. Gustavinho, partiu! Para o Brasil, 1 da seleção boliviana. Cara, que jogão, tá um jogo empolgante, o Pepe lirou com ela, buscou o passo, Bolivão, o novo Neymar já fechou o arco da banana do Bolívia ali, e a bola vai para fora. Galera, que jogo emocionante, ó, Pepe Liron, jogou, Griezmannzinho não conseguiu cortar, sobrou, tá o Brutus versus Aladdin, jogou no Caduzão calmo e posturado, fez o passe, Bolívia, dominou Bolívia, olha o novo Neymar, tira novo Neymar. O novo Neymar está sendo destaque, galera. Novo Neymar está sendo destaque, foi escanteio, hein? Foi escanteio. Voltou lá, escanteio. Vamos lá, agora. Meu Deus do céu! Agora, tomou a caneta, Brutão. Eu tava longe, mas eu vi. Agora, tá com ela. Olha lá, o Aladdin brigou. Tá com ela, o pessoal pediu, falou que a bola saiu. Sobrou agora. Agora é Bolívia versus Griezmannzinho. Tentou o passe, perdeu a passada. Agora sobrou. Tacou, os dois enrolou ali com a bola. Meu Deus do céu, cara, que jogo emocionante. Tá o jogo emocionante. Tá o Pepe Liro com ela. Jogou no bolibole. A bola ia sair. Pegou com a mão. Calma. A bola ia sair. Aqui é várzea. Vamos lá. Tá com ela agora. O novo Neymar. Ó, vou dar 6 segundos só, hein? Jogou, cruzou errado. Mas dominou errado o Pepe. Tá lá de com ela. Sobrou no bolho. Olha o empate. Tira novo Neymar. Tira nada. Deu passe, cara.
Meu Deus do céu, esse novo Neymar está fazendo milagres. Milagres. Novo Neymar é uma máquina de defender chutes, cara. Agora saiu no X1. Defendeu. Parou. Pensando não. Não vai dar, vai ter que sair. Cara, senão vai ter que tirar o goleiro, tem que alguém no gol, cara. Levanta, já tá bom já. Cara, era pra estar empatado, viu? Era pra estar empatado. Ô Neymar, dá pra continuar? Levanta o braço assim, ó. Respira fundo. Dá pra ir? Pode ir. Tá valendo. Ô, autorizou de novo. Galera, é isso que eu falo. É, futebol raiz é isso aí mesmo. As pessoas entendem que o futebol acontece, às vezes, algumas coisas que a gente não espera. Mas tá tudo bem com o novo Neymar e o jogo continua. Sobrou o Griezmannzinho. Partiu o Griezmannzinho! Pra fora! Olha o contra-ataque! Agora! Bolivão! Tira! Olha o domínio do Alardson, cara. Olha o domínio do Alardson. Dominou também! Meu Deus! Deu trique ali. Deu trique. O totozinho do coisa foi sensacional. Olha o contra-ataque! Bolívia! Não saiu! Bolívia! Defendeu! Novo Neymar! Meu Deus! Alisson, com ela! Alisson! Tira, Caduzão! O jogo não para, galera. É lá e cá. É cá e lá. Eu tô cansado também. É muita diferença, cara. É muita destreza desses jogadores. Agora, jogou. Tá com ela. Partiu. Agora jogou, bateu! Meu Deus do céu, cara. Que jogão. Vamos lá, hein? Vamos lá. Tá valendo. Agora, o Pepe. Pepe lirou com ela. Busca espaço, corta ou tira. Esse Griezmann hoje tá jogando, hein? Tá jogando. Agora, Alisson. Tentou o drible. Cortou, não saiu. Tentou a caneta, cortou de novo. Alisson muito rápido. Jogou no nosso novo Coutinho ali. Jogou no Griezmannzinho. Griezmannzinho versus Brutão. Agora, tentou o drible. Ó, gente, eu não vi. Eu tô longe, hein? Eu não vi. Sério mesmo. Eu tô longe. Vamos lá, os dois embaraçam com a bola, tenta ganhar tempo. Agora, Gustavinho na marcação, jogou no Bolívia. Bolívia versus novo Neymar. Agora, ele versus novo Neymar. Carolina. Bolívia. 3-2. Será, galera, que vai ter empate? Será que o time do Bolívia vai conseguir empatar? Será que o Brasil vai fazer mais um? Fica até o final desse vídeo. Quem será que vai vencer? Brasil ou Bolívia? Isso aqui vale Copa no Mundo, hein? Vale vaga na Copa do Mundo. Jogou no Gustavinho. Gustavinho calmo posturado. Voltou no Alisson. Gira. Como gira o jogo esse Gustavinho buscando espaços? É uma inteligência. Vai bater! Jogou no Griezmann. Jogou no... Agora! Alisson! Na trave! Agora, ele jogou errado. Era pra ser com a mão, jogou com o pé, cara. Jogou com o pé e ainda errou. É ruim, é péssimo. Por isso que é meu eterno reserva. Tá com ela, jogou. Griezmann, faz o giro. Produtor, não tá jogando. Não toquei pra não atrapalhar o Brutão. Brutão, agora. Bateu lateral ali. Jogou. Olha o novo Neymar! Gol! É gol! Três a três, o novo Neymar chuta a trave, fica nervoso, porque a bola, o kick da bola enganou ele, cara. Olha o Griezmann! Agora, tá com ela. Só fazer! Gol! Acabou!